Alô, amigos do Manto Juventino, sejam bem-vindos ao nosso canal. Hoje estamos trazendo aqui um unboxing especial. São as camisas novas que a Capa lançou em parceria com a RetroGo, uma loja de camisas retrô de futebol. Então, essas camisas são feitas para o torcedor, é uma linha casual, só que é uma linha casual com uma pegada, uma temática retrô. Aqui está o nosso pacote, vamos dar uma olhadinha como são essas camisas e aí a gente conversa um pouquinho melhor, né? Então, aqui estão as camisas. Chegaram aqui, o Silvio nos proporcionou aqui esse pacote, né? Vamos dar uma olhadinha o que que veio aqui. Então, nós temos, olha só, aqui dentro, essa aqui é a camisa grená, olha só como que é, ela vem embaladinha assim, e aqui está a branca. Bom, vamos mostrar a branca depois, né? Começando com a grená. A camisa grená é um modelo de algodão, vamos ver aqui. O diferencial dela com relação aos outros da Capa é o bordado, nós vamos mostrar isso aqui, inclusive com detalhes. Vamos fazer um vídeo especial sobre isso, porque é uma coisa interessante, tá? E a camisa, ela é de algodão, tá? A camisa de algodão. Olha só como que é. A gola careca, a gola, esse tom aqui de branco, ele me parece um pouquinho meio puxado pro bege, assim, pro creme, né? Se a gente comparar com o distintivo, né, tem uma diferencinha de cor. Vamos ver como que é a camisa branca, se isso se repete na camisa branca também. Ah, dá pra perceber aqui, né, no pacote já, o branco da camisa branca, ele é meio puxado mesmo pro amarelado, né? Que faz parte da ideia do negócio retrô, né? Uma camisa de um algodão mais cru, assim, mais natural. Olha aí, a camisa branca é assim, também é bordado o símbolo do Juventus, é bordado o símbolo da Capa, e a camisa é de algodão. Deixa eu ver se tem algum detalhe aqui a mais. Vamos ver na confecção, aqui embaixo na etiqueta, cadê? Aqui, ó, é 100% algodão mesmo, muito bem. Então aqui estão os lançamentos, são camisas de algodão, ao contrário das camisas que foram lançadas até agora para o torcedor, que não eram de algodão, e a gente vai conversar um pouco mais, acho que vamos fazer um novo encontro para mostrar um pouco mais, comparando essas camisas aqui com as outras camisas da linha torcedor da Capa. A gente se vê então no vídeo de amanhã, fica combinado então o nosso encontro para continuar falando sobre esse assunto, os lançamentos da Capa. Se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe com seus amigos, a gente se vê amanhã, e não perca, não falte, hein? Vou esperar você aqui.